Olá, como estão? Espero que estejam maravilhosamente bem. No vídeo de hoje, vou falar sobre um assunto meio chato, mas necessário para alguns descendentes de italianos, tá? A cidadania por eleição. Quer saber do que se trata ou mais detalhes porque você se enquadra nesta modalidade? Então, fica comigo até o final desse vídeo. Eu sou a Anitta Del Grande e ensino você, descendente de italiano, a pesquisar do absoluto zero os documentos solicitados no reconhecimento da cidadania italiana. A cidadania por eleição é uma forma bem específica de solicitar a cidadania italiana, diferente do reconhecimento automático de iuris sanguinis, né? Que é aquele que a gente tem direito por sangue, é um direito automático. Importante deixar claro que essa não é apenas uma modalidade para quem é descendente de italianos, como, por exemplo, os jovens que moram na Itália, que completam seus 18 anos e são filhos de pais estrangeiros. Eles têm o direito a eleger a cidadania italiana como sua, mas têm um ano a contar da data que completam os 18 anos para fazer esta eleição, que neste caso é uma opção pela nacionalidade. Se por um acaso passar esse um ano, eles perdem definitivamente o direito. É muito comum esses jovens que estão na Itália optarem pela nacionalidade e então solicitar a cidadania por eleição. Mas também existem os casos dentro da cidadania iuris sanguinis, que houve uma interrupção na transmissão automática da cidadania. Então, uma possível solução é a eleição. Quando isso costuma acontecer? Quando não houve declaração explícita de um genitor para o seu filho na minoridade. E como você descobre se isso aconteceu com você ou na sua linha hereditária? Você vai pegar todos os seus documentos, desde o dante causa até o seu, e vai analisar. Vai olhar se tem algum casal da sua linha hereditária que não se casou no civil. Se você ainda não tem os documentos e não sabe como fazer para encontrar, vou deixar a indicação de um vídeo para que você possa assistir e aprender como fazer. É bastante importante acompanhar para não passar nada despercebido, tá? Corre e assiste esse vídeo. Então vamos lá, existem duas condições fundamentais quando a gente trata sobre a transmissão da cidadania italiana. Então é importante observar essas condições e verificar se você se enquadra em uma delas. A primeira é quando a criança nasceu ou durante a menoridade dela, os pais eram casados no civil. Pela legislação italiana, você nasceu filho legítimo deste casal e a transmissão da cidadania é automática. Então verifica se todos os casais da sua linha eram casados civilmente antes do nascimento dos seus filhos. Exemplo, o meu trisavô casou e depois teve o meu bisavô. Aí meu bisavô casou e depois teve meu avô e assim por diante até chegar em mim. Se você verificou os seus documentos e a resposta for sim, ufa, fica tranquilo, respira que a sua transmissão é automática. Você não precisa se preocupar com a modalidade da cidadania por eleição. Mas o inverso também é verdadeiro. Se ao analisar os seus documentos, você descobre, por exemplo, que o seu bisavô, avô, seus pais, enfim, alguém da sua linha nunca foi casado, então para a transmissão da cidadania, que é no caso, né, de filhos de pais não casados civilmente, no seu nascimento, o declarante precisa ser a pessoa que transmite a cidadania. Então, só para reforçar, alguém da sua linha não foi casado civilmente, mas o genitor que transmite a cidadania foi quem declarou o nascimento da criança ali na certidão, pode ficar tranquilo, retorna do mini infarto, está tudo certo, o direito é automático, tá? Esse direito continua. Mas se ao analisar os seus documentos, você descobre, por exemplo, que os seus pais não foram casados no civil e quem te transmite a cidadania é a sua mãe, mas foi o seu pai que declarou o seu nascimento, segura a emoção e presta muita atenção daqui pra frente. O seu caso é o de eleição da cidadania italiana. Para a legislação italiana, não importa constar o nome da mãe como no Brasil, por exemplo. A lei italiana exige que o declarante tenha sido a pessoa que transmite a cidadania. Regras são regras, leis são leis e temos que seguir. Então, como funciona o processo de eleição da cidadania italiana? Então, primeiro, o genitor que te transmite a cidadania e não foi o declarante no seu nascimento precisa fazer o processo de reconhecimento da cidadania italiana antes de você. Então você só tem direito ao reconhecimento se o seu genitor já for reconhecido. Esse é o primeiro passo e é necessário porque você vai precisar do documento do seu genitor para reconhecer a sua cidadania italiana. Segundo passo é ir até o cartório. Então você vai junto com o seu genitor, que acabou de ser reconhecido italiano, até o cartório e juntos farão uma declaração de paternidade ou maternidade.
E precisa ir juntos porque a legislação italiana diz que filhos reconhecidos na maioridade, maiores de 14 anos, têm que prestar o consenso para que o genitor o reconheça. Depois que fez essa declaração, vai traduzir para a língua italiana e apostilar esse documento junto com a certidão de nascimento com o nome dos seus genitores. Depois de traduzido e apostilado, você pode fazer o seu processo na Itália. Agora, importante, a partir da data do reconhecimento de paternidade ou maternidade na maioridade, você tem um ano improrrogável para solicitar a sua eleição da cidadania italiana. Se não faz nesse um ano, dentro desse prazo, o direito é perdido. Para eleição da cidadania, a prática é a mesma da iure sanguinis. Você precisa alugar o imóvel e comprovar que mora lá. Aí o vídeo lhe passa e confirma sua residência. Então você vai até o Stato Civile e você vai solicitar a eleição. Vai fazer a declaração que gostaria de ter a nacionalidade italiana. Então você vai apresentar todos os documentos necessários. O oficial vai pegar o documento italiano do seu genitor, a declaração de maternidade ou paternidade e sua certidão de nascimento. Os documentos brasileiros devem estar todos traduzidos e apostilados. E você paga aí uma taxa de uns 200 euros para fazer esse processo e no dia seguinte ele começa a fazer a transcrição da sua certidão de nascimento. Assim que terminar a transcrição, o seu processo finalizou. Agora, gente, extremamente importante, se por um acaso o genitor que nunca reconheceu a própria cidadania italiana, nunca reconheceu esse filho e já faleceu, infelizmente deixou de existir o direito à cidadania. Não tem o que fazer. Não houve uma das duas condições que são necessárias, tá? Na dúvida, vocês podem acessar o site do consulado italiano, que lá constarão todas as informações que você busca, que você precisa. E Anitta, eu preciso ter toda a documentação em inteiro teor para descobrir isso? Sim. É nessas certidões em inteiro teor que você vai encontrar essas informações nesse nível de detalhe. É importante fazer tudo certinho para não ter surpresas ruins lá na frente. Espero que tenham gostado do vídeo de hoje, que ele tenha sido esclarecedor e que ele possa ter ajudado a todos vocês. Se vocês não conheciam sobre esse assunto, não tinham essas informações e gostaram do conteúdo, por favor, deixa seu like que vai me ajudar muito. Compartilhe o vídeo com muitas pessoas para que ele possa chegar em quem realmente precisa. Aproveita e se inscreve no canal, afinal não paga nada e você ficará por dentro de todas as informações sobre pesquisa do seu antepassado e cidadania italiana. Eu sou a Anitta Del Grande e ensino você, descendente de italiano, a pesquisar do absoluto zero os documentos solicitados no reconhecimento da cidadania italiana. Como eu te ensino? Através do PDBI, Pesquisa Documentação Brasil Itália. Quer saber mais? Acesse o link que está na descrição. Obrigada por ficar comigo até o final desse vídeo. Até mais, um bacione!